Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos de volta ao Europa Universalis 4 jogando com a França. Finalmente, tô de volta, né, galera? E galera, é o seguinte, tá? Eu quero contar algumas coisas aqui pra vocês. O último episódio, que eu lancei já tem um bom tempo, nós paramos no ponto onde eu disse que eu ia passar as reformas. Ah, vou passar as reformas, vou mostrar o truque pra vocês. Tem algumas coisas aí. A primeira coisa, e a principal, tá? É que o truque não funciona mais. Eles corrigiram o truque, eles corrigiram o exploit que eu ia usar aqui há algumas atualizações atrás, tá? E vou contar primeiro. Qual era o que eu ia fazer aqui? Galera, é o seguinte, tá? Olha só. O mapa imperial aqui me mostra as províncias que são minhas e que não estão no HRE. E como vocês se lembram, cada província... Agora eu tenho zero de autoridade imperial, tá vendo aqui? Ó? Holy Roman Empire, zero de autoridade imperial. Cada província que eu adiciono, adicionei Memel, por exemplo, ela me dá alguma coisa de pontos de imperial, tá vendo? Às vezes é mais de um, mas geralmente é pelo menos um, certo? Então eu vou adicionar aqui até ter 50 para eu passar a primeira reforma. Vamos lá. Vou deixar vocês verem esse processo aqui. É meio cansativo, é meio mecânico, mas é isso. E daí eu vou explicar para vocês o porquê que não tá funcionando, tá? Aqui também. Aqui também. Aqui também. Aqui já foi. Deixa eu voltar aqui, só para eu saber quais que já foram. Tem 11 pontos. Eu preciso de 50 para passar uma reforma, galera. 15. Não vai um bom tempo aqui ainda. Vou passar esse lado todo da França aqui. Vocês se lembram que eu estava removendo os estados? Né? Removendo o controle dos estados e tudo mais? Eu até me ferrei um pouco por causa disso. Vocês já vão entender o porquê que eu tinha feito isso. Passar aqui, colocar toda essa região aqui da Catalunha. Toda essa região aqui de Aragão. Vamos lá, ok. Tinha que ter um atalho para adicionar isso aqui de verdade. 33 pontos já. 35, viu que essa deu um pouco mais? 36, deixa eu olhar de novo. Perfeito, vou continuar adicionando a França aqui. 37, 38. 40, ok. Vamos devagar aqui. 41, 42, 43, 45 já, 46, 47, 48. Podia adicionar um que dá 2 agora, hein? Eu sinceramente não sei como que é baseado isso. Acho que eu tenho que adicionar católicas. I don't know. Vamos com essa aqui. 50, perfeito. Então 50 pontos, né? Repara, eu adicionei um monte de províncias no HRE e agora eu tenho a capacidade de passar uma reforma, tá? Porque eu tenho 50 pontos imperiais e basicamente é isso. Então, essa reforma aqui em particular, ela dá Core Creation Course e tudo mais, é uma ótima reforma pra você passar. Pum, passei. Ok, zerei meus pontos de reforma e eu ainda tenho algumas províncias. Eu vou continuar fazendo isso, galera. Vou continuar fazendo isso. Eu acho que dá pra passar mais uma... Se não me engano, dá pra passar mais uma reforma, tá? Então, esse processo aqui seria um processo que eu estaria fazendo se o exploit funcionasse, tá? Bom, é um processo que eu vou fazer também. Por isso que eu continuo fazendo aqui. 7, 8, 9, 10, 11, 13... 14, 15, 16, 17, 18. O lado bom deles fragmentarem ainda mais a Europa é isso, né? Você tem um monte de províncias a mais que você pode adicionar no HRE e ganhar pontos de poder imperial, né? Imperial points. 27, 28, 29. Você deve estar se perguntando, Aka, por que você não colocou sua capital? Quando você coloca sua capital, esse mapa aqui, ele muda. Não era pra mudar, tá? Se eu não tivesse usando mods gráficos, ele provavelmente não mudaria. Mas meu map mode muda, ele dá uma bugada e eu não consigo ver quais províncias eu coloquei, igual eu consigo ver aqui. 38, 40, 41,
42, 43, 45, 46, 47, 48, 50. Perfeito. Então, vou passar a outra reforma. Essa reforma aqui, ela dá a tax income de mais 20 ducatos, e é isso. E um de reputação diplomática, que é maravilhoso. Pronto. Pum. Ok. Então, ainda faltam várias aqui, principalmente para revoke privilégia, tá? Que é o que nós queremos chegar aqui imediatamente. São essa, essa e essa. Então, a quantidade de províncias que eu tenho fora do Império não seria o suficiente, tá? Para que eu passe mais alguma reforma. Então, por isso que eu nem vou adicionar. O que que acontece, galera? Quando você fazer isso aqui, tá? E eu tava com a tag da França. Existiam algumas tags, alguns países que, quando você formava, automaticamente todas as províncias que você adicionou a HRE, tá, eram removidas. Então era isso que eu ia fazer. Eu eliminei a Inglaterra do jogo, não foi à toa, tá? Eu iria formar a Inglaterra agora. E por isso que eu tinha, inclusive, retirado a maior parte dos meus estados aqui. Por isso que eu deixei eles assim, todos bravos e tudo mais, tá vendo? Com 0% de influência, 0% de terra e tudo mais. Por quê? Porque eu precisava remover tudo para colocar a cultura inglesa como primária. E uma vez que eu fizesse Swift Culture com a inglesa como primária, eu iria conseguir formar a Inglaterra, tá? E era isso. Não ia formar a Grã-Bretanha, porque a Grã-Bretanha é end tag hoje em dia. Então, se você formar ela, você não consegue formar mais nada. Mas o fato é, informar a Inglaterra. Uma vez com a Inglaterra formada, eu iria adicionar todas as províncias de novo, passar mais duas reformas, e daí eu iria formar a França de volta. Ia ser isso, esse seria o processo. E formando a França de volta, as províncias sairiam de novo, eu passava o resto das reformas e pum, pronto, teria tudo, certo? Agora não tem, tá? Então nós vamos para um plano de contingência aqui. A campanha, tá, galera? A campanha, ela tá toda baseada em PUs, eu não quero fugir disso, tá? Eu não quero sair, eu poderia sair anexando, se eu anexasse Castela, Polônia, Suécia e Hungria, provavelmente eu teria a quantidade de províncias necessárias já para passar as reformas que eu quero, tá? Só que eu não quero fazer isso. Eu não quero fazer isso porque a nossa campanha é uma campanha de PUs, é uma campanha de vassalos e tudo mais, tá? Então, o que eu vou fazer? Eu vou começar a destruir as nações grandes da Europa que não estão no HRE, tá? Isso inclui, por exemplo, Burgundy, tá vendo? Burgundy, ela tem algumas províncias no HRE, mas nem todas, tá vendo? E isso inclui também os Otoderps. Então, nosso próximo rival gigantesco é os Otoderps. Cadê? Onde? Oversee Progress. Aqui. Okay. Não, não, não é isso que eu quero. Eu quero... acho que é regiões mesmo. Isso aqui... subcontinente, continente. Aqui já é Ásia. E aqui? Aqui é Europa, tá, ainda, tá vendo? Então, até aqui são províncias que eu consigo adicionar. Aqui. Europa também. Então, continente da Circácia aqui. Aqui ainda é... aqui, ok. Até aqui. Shirvan, até aqui. Essa parte da Prússia. Eastern Continente Europa, ok. Acho que toda essa parte aqui da Europa eu consigo adicionar ainda no HRE. Então, o fato é, nós iremos pra cima da Rússia. Eu quero várias províncias da Rússia, o máximo que eu puder. E ela é um dos meus rivais, certo? Não, agora é só os Otoderps. Ok, então Otoderps, it is. Hora de guerrear, hora de ganhar províncias e hora de adicionar províncias no HRE. O fato é esse. Eu iria declarar guerra em alguém aqui que eu nem me lembro. Deixa eu só reformular as coisas aqui, galera. Reformular nossos planos de batalha e tudo mais. Eu já volto um segundo. Ok, galera, vamos continuar aqui. Deixa eu chamar esse cara aqui de volta. E eu vou querer fabricar clãs em Aragão. Só enquanto eu organizo meus exércitos aqui, eu provavelmente vou declarar as duas guerras que eu tava já em mente aqui pra declarar. Você, por favor, venha direto pra cá. Ok, volta pra cá. Você pode bloquear aqui, por favor. Deixa eu colocar esses exércitos aqui, que eu tenho 15 regimentos, isso tá ótimo. A primeira coisa que eu vou fazer é declarar uma guerra aqui. Depois eu vou declarar uma guerra na Boêmia, tá? Memmingan vai vir junto? Memmingan é protestante, por incrível que pareça.
Minha amiga é aliada de Friesland, que também é protestante. Bom, Friesland é o que eu tô atacando. Tuir, protestante, ok. Pera, isso me faz querer declarar guerra. Ah, você é Free State. Ok, gotcha. Suíça, que não é protestante. E Palatinate, que não é protestante. Então, ok. Então, o que eu vou fazer? Eu vou declarar guerra aqui. Eu vou chamar esse cara como co-beligerante, tá? Vai ser o necessário aqui. Eu simplesmente quero tentar transformar o máximo possível desses caras. Ai, você é reformado, sério. What the fuck? Pior que eu não faço divisa com você agora, né? Oh, good God. Deixa eu olhar uma coisa. Um novo território, Mainz, não me interessa. E o outro é a Suíça. Não vou conseguir. Eu não vou conseguir declarar guerra nesses caras agora. Ok, whatever. Vamos lá. War. Memmingen, por favor. Ok. Perfeito. Guerra declarada. Deixa eu marchar, porque senão esse cara vai acabar escapando daqui. Perfeito. Você provavelmente vai ter que ir pra cá. Ok. Vou levar pra lá. Vou ganhar essa guerra aqui rapidinho e é isso. Bahames vendeu uma província pra Portugal. Sério. What the fuck, Bahames? What the fuck? Por que você não vende pra mim também? Cadê? Aqui. Cadê? Por que pra ele você pode e pra mim não? Whatever. Ok, vamos continuar aqui, galera. Esse cara marchar pra cá. Ali em cima eu de fato consegui pegar. Deixa eu desativar a marcha. Vamos fazer essa siege aqui. Depois eu já vou posicionar esses exércitos nas posições que eu preciso. Eu tô em guerra com Tuir também, que era um dos caras que eu precisava mesmo. Eu venho pra Tuir. Pode marchar, por favor. Venha pra Tuir. Tô pensando, galera, urgentemente em... Posso pegar duas ideias aqui, né? Menos dois de unrest. Menos dois de unrest me parece muito bom. Vou pegar essas duas ideias que é melhor. Eu ia pegar a tech pelo innovativeness, mas acho que aquilo ali é um pouquinho melhor. Ok, é isso. Quero construir alguma coisa. I don't think so. Tá bom, ok. Mais algumas fábricas ali apenas. Ah, vocês todos entraram na guerra. A Suíça também entrou. Ok. Não tem problema. Deixa eu colocar todos os meus exércitos como Siege Mode. Pode ser. Agressivo. Pronto, é isso. Só vai. O famoso só vai. Mangai. Demora. Okay. Perfeito. Ok. Você já tá posicionado pra atacar Aragão. Eu não vou tirar você dali, não. Isso vai custar um pouquinho de manpower, mas it is what it is. Falando em manpower, deixa eu dividir esses exércitos aqui. Que coisa, eu fiquei com 30k aqui certinho, sério? 15, 15, uau. Tyr entrou numa aliança militar com Osburg, ok. Só dividindo esses exércitos aqui pra eles não ficarem juntos tomando atrito. O Twitch aconteceu qualquer coisa. Ele ali também, qualquer coisa. Eu tô com... Que é isso? Polônia tá atacando alguém ali, isso tá ok. Isso aí, vá pra Suíça, boa. Switzerland. E nisso tá vindo Aragão ali, né? Aragão não, Castela. Cara, jogar com Minions é muito legal, galera. Se você nunca jogou com Minions, cara, só faz. Vale muito a pena, é muito divertido. Eu quero clamar seu trono. Essa siege aqui já foi, perfeito. Deixa eu posicionar esses exércitos na beira dos nossos amigos Otoderps. Tá vindo 16, né? Okay. Deixa eu fazer aqui 10. Eu gostaria de 10 canhões, por favor. Sério que eu não tenho um template pra 10 canhões? Esse template aqui vai ser 10, C, perfeito. Regulares, por favor. 10 mesmo, perfeito. Okay. 10 canhões, eu quero que eles venham pra cá. Perfeito. Okay. E 10 regulares. Eu quero mercenários. Posso fazer mercenários? Quanto que tá meu arm profissionalismo? 8. 35k, qual que é o meu limite? Eu praticamente estou no meu limite. Eu vou fazer mercenários mesmo. Ok. Pronto, é isso. Deveria ter feito 10, 10, né? Whatever. Eu não vou acima do meu limite, não? Não. Tô bem longe do meu limite militar.
Seria lindo herdar Burgundy. Tem uma revolta aqui que alguém poderia tomar conta pra mim. Tô a fim de brigar com aqueles caras lá, não. Alguém pode lidar com aquilo ali, por favor? Provavelmente serei eu esse alguém, né? Ok? Mais uma conversão feita com sucesso. A gente vai continuar convertendo essas coisas aqui. Não que seja alta prioridade, mas seria bacana. Eu tô com 74 de papel influence. Eu acho que eu vou ter que investir um pouquinho mais aqui, porque a chance dos estados papais ganharem estava bem alta, então isso tá ok. Falando em estados papais, como que tá minha relação com você? Praticamente topada, não tem muito mais que eu possa fazer com isso. Tem alguma missão que eu possa pegar? Isso aqui me dá 30 de prestígio. Deveria ter pego isso aqui. Bom, agora... Malevolente, perfeito. Eu quero muito conseguir declarar guerra lá naquela região das Trade Companies também. Eu pretendo expandir pra lá. Tá? Pretendo expandir pra lá. Olha isso, galera. Eu tô com menos 64 aqui, tá vendo? Sendo que menos 62, tá? Menos 62 é por conta de que tem um monte de província que tá no Império, mas cujo dono não faz parte do Império. Sabe quem é esse cara? Eu. Eu provavelmente vou colocar a próxima leva de províncias que eu colocar dentro do HRE, eu vou me colocar no HRE. Cara, what the fuck? Que azar. Ok, essa siege aqui já foi. Deixa eu fazer paz com esse cara. E você, eu quero Force Religion, War Operations, grana. E basicamente é isso. Tchau. Thank you. Você, por favor, venha também ficar aqui na beira dos Otoderps, que eu vou atacar daqui pra baixo, né? Ok. Otoderps provavelmente vão se divertir aqui com a Polônia. Inclusive, falando em Polônia, deixa eu evoluir esses fortes. Vou evoluir esses fortes aqui. Isso vai ser importante. Acho que você também. Deveria ter mais um aqui, né? Um, dois. Aí, o forte deveria estar aqui, inclusive. Eu tenho um na capital. Deixa eu fazer um na capital aqui pra você. Perfeito. Ok, esse forte ali é uma boa. Eu tenho um aqui. Um, dois. Em teoria, eu preciso de um aqui também. Bloquear os Otoderps. Não tenho grana? Fala sério. Como assim eu não tenho grana? Como assim eu não tenho grana? Um forte aqui, perfeito. Então, essa região aqui tá toda bloqueada. Eu precisaria bloquear a Polônia também. São todas farmlands, né? Ok, vamos colocar uma aqui. Um, dois e outro aqui. Pronto. Perfeito. Quantos dias pra isso aqui ficar pronto? Em 45, ok. Deveria ter feito isso no início do episódio, galera. Eu esqueci. Aquilo ali é simplesmente pra bloquear os Otoderps. Cenário disponível 50%, perfeito. Enquanto isso, a gente vai se divertindo aqui em guerras menores. Vem pra cá, então. Siege de Trier, finalmente. Tô em guerra com mais alguém. I don't think so. Você também pode vir pra cá. 35, 34. Você vai pra peste, vai. Backs, na verdade. Atrier, que tal Enforce Religion? Enforce Religion, more reparations, grana, e é isso, tchau. Thank you. Perfeito, agora eu preciso terminar essa guerra aqui. Girl, tá acontecendo alguma coisa? Lubick, girl, etc, etc, perfeito, é isso. Autonomia. E os burgueses vão ganhar lealdade? Ok, pode ser. Aqui, né? Não tem problema, porque aqui eu entreguei para os burgueses. E os burgueses, eles me dão tudo, toda a produção e tudo mais daqui. Então, não tem problema a autonomia dele aumentar, não. Ah, vai dar um certo trabalho para a autonomia desses caras subirem. Portugal declarou guerra em quem? Quem que você declarou guerra? Sinceramente, não entendi onde. Eu estou justificando guerra em Portugal, e eu sinceramente nem me lembro por quê. Eu posso fabricar alguns clãs em Portugal.
Cabo Verde, esses lugares aqui e tudo mais. Eu não me lembro por que eu tava fabricando, justificando essa guerra, galera. Tinha alguma província portuguesa que me interessava. Ou simplesmente eu queria declarar guerra neles. I don't know. Bom, galera, é o seguinte, tá? Eu vou encerrar esse episódio. Eu espero que vocês tenham gostado da volta de Europinha aqui no canal, tá? Como sempre, foi muito mais do que um prazer ter vocês comigo. Meu nome é Waka. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.